Mano, é muito absurdo, cara. Mano, um boneco de 600 mil de poder é muito absurdo, mano. Mas é muito, muito, muito absurdo, cara. Mano, aquele Ted, velho. Não, mano, não dá, cara. Caralho, cara. Não entra na minha cabeça, mano. Não entra na minha cabeça, mano. Gente do céu, mano. Que loucura, cara. 600 mil de poder, cara. 620, Ted, tem um cara. Eu tô passando a chegar nos 200k. Imagina 600, cara. E, cara, esses bonequinhos aqui, 450. O boneco aqui do For mesmo, 500. O boneco do DJ, por exemplo, que tem na casa dos 530. Mano, já é uma parada, sabe? Doideira, mano. Aí, vendo esses caras aí brigando na casa dos 600 mil de poder. Mano, isso é muita loucura, cara. Meu Deus do céu, velho. É muita, muita doideira mesmo. Exatamente isso, Kami. O jogo, ele tava encaminhando assim numa situação normal. Esse último boost aí de M com Brother Long e Ted foi junto e Dragon, etc. Mano, esses caras levaram mira num patamar que, porra, na boa, mano, não dá não, mesmo. Na boa mesmo. É surreal, surreal mesmo. Pra ir vencendo, só alegria? Não, essas lutas aí, cara, é luta pra gente assistir de longe, já. Assiste de longe, sorri a cena. Já tomou uma só do For? Agora imagina que tem um boneco que dá uma só no For. Entendeu? Eles gastam dinheiro e a gente ganha conteúdo. É doideira, né, mano? Mas é assim mesmo. Um bonequinho daquele patamar aqui, não tem muito o que fazer, não. Aí vai lá, o cara vira o Super Saiyajin, foda-se. Aí aparece um vilão que segura o soco do cara com uma mão só, tá ligado? Aí ele vira o Saiyajin, foda-se, número 2. E ele segura o soco do cara com essa mão, entendeu? E é assim, vai. Aí aparece o Ted. Aí é o Saitama. Do One Punch Man, lá. É complicado a gente agora, né, conversar sobre, pô, tá forte, tá boa de perto e tal, por causa desses bonecos de 600 mil. Foda de todos esses bonecos acima de 600k cair nas mãos de uma pessoa só. É, cara, isso daí não é um bom sinal pro jogo como um todo, entendeu? É melhor que mais pessoas tenham mais bonecos fortes, entendeu? Os pacotes mais fortes de Nightcrawls não estão disponíveis em real, mas agora você pode adquiri-los e ainda com desconto. São mais de 300 tiros de montarias, mais de 100 buffs PVS, mais de 100 buffs PVPs, são mais de 300 tiros de visual de arma, de 13 a 27 mil diamantes. Tudo isso num preço muito mais acessível. Trovax, do Mira para o Nightcrawls, auxiliando em sua progressão. Acesse o link do Discord na descrição e garanta logo seu pacotinho com desconto.